6 curiosidades sobre cães e gatos e a última vai te surpreender. Gatos têm 32 músculos que controlam o ouvido externo, enquanto os humanos têm apenas 6. Um cachorro pode correr em média a 30 km por hora. Já o cão mais rápido do mundo pode atingir a velocidade de 80 km por hora. Um gato faz cerca de 100 sons diferentes, enquanto os cães fazem apenas 10. Os cães são mencionados 14 vezes na Bíblia. Assim como os humanos, os cachorros podem ter sonhos enquanto estão em estágio profundo de sono. De acordo com uma lenda hebraica, Noé rezou a Deus para ajudar a proteger a comida dos ratos na arca. Deus fez um leão espirrar e desse espirro nasceu o gato.